E se um objeto fosse capaz de te trazer fama, fortuna, poder, tudo o que você quisesse, o que que você faria? Oi, eu sou a Thelma e hoje é dia de vlog aqui no canal para eu falar dessa premissa que deu origem a meu livro Nas Névoas da Tempestade. Capa essa que foi revelada essa semana lá no Instagram. Eu vou contar um pouquinho para vocês o que se esconde por trás dessas névoas. Mas antes, eu queria convidá-los a se inscreverem aqui no canal, curtirem esse vídeo se vocês gostarem, me seguirem lá no Instagram, que tem esses conteúdos mais curtos, dá para a gente atualizar todos os dias. E tem a newsletter, sempre com link na descrição do vídeo. Ela é gratuita e fala de suspense, romance. E Nas Névoas da Tempestade é um suspense com romance e uma pitada de fantasia. Fantasia essa que vem de um objeto de desejo, um espelho de obsidiana mágico, que eu escrevi um conto lá no passado, onde a personagem principal, Beatriz Forman, é uma garota terminando o ensino médio, prestes a prestar vestibular, e ela é sufocada por um padrasto autoritário que quer que ela faça o que ele quer. E a mãe, por sua vez, a ignora porque ela lembra demais o marido que ela perdeu quando a Beatriz ainda era um bebezinho. Ele foi vítima de uma tempestade terrível que assolou o litoral paulista. Ele que era velejador, era inglês, acabou sucumbindo a essa tempestade e ela não consegue encarar a Beatriz porque ela lembra demais esse marido que ela achou um otário, né, de entrar no mar com aquela tempestade tão terrível e acabou assim perdendo a vida e jogando a Beatriz, bebezinha, e a Gabriela, mãe dela, no inferno. Porque elas não tinham dinheiro, não tinham para onde ir, e elas foram acolhidas pela família dos Andrada, muito poderosos. E a Gabriela acaba se casando com Caetano Andrada, enfim, esse padrasto quer porque quer mandar na vida da Beatriz, que é essa adolescente que é insegura, como qualquer adolescente que está tentando descobrir o mundo, que está tentando se entender e ser ela própria. Mas ele vai fazer de tudo para isso não acontecer. E a Beatriz descobre, junto com uma colega de classe, que a vizinha dela, uma influenciadora mega popular com milhões de seguidores, essa vizinha, ela tem um espelho de obsidiana na casa dela e com ele ela consegue atrair tudo que ela deseja, fama, sucesso. E se elas possuíssem esse espelho, elas resolveriam todos os problemas delas. E aí começa Nas Névoas da Tempestade. Isso é só o prólogo, porque é no presente, já com a Beatriz mulher, que a gente vai começar a viajar nessa história. E para escrever o livro, eu parti do conto que eu escrevi no passado e ficava por aí o conto. Então, para desenvolver o romance, eu fui atrás de mais informações sobre o espelho de obsidiana, que tem essas propriedades, segundo a gente encontra em sites da internet. Aliás, tem espelhos para vender. Eles são obsidiana, uma pedra de origem vulcânica polida, e que ajudariam no autoconhecimento, em cura, enfim, várias propriedades que esse tipo de rocha possui. Porém, eu descobri que existe um espelho de obsidiana asteca no Museu Britânico e que ele pertenceu a ninguém mais, ninguém menos que John Dee, que foi uma referência na era elizabetana. Ele que era astrólogo, conselheiro, matemático, físico, ele tinha milhares de atribuições, além de uma grande biblioteca. Ele foi conselheiro da rainha Elizabeth I, fazia previsões para ela, ela era espião dela.
O John Dee teve esse espelho que ele usava para falar com os anjos. E com isso ele criou a magia enoquiana. O próprio John Dee, ele não tinha essa capacidade, mas ele usava o filho mais velho, que poderia se dizer médium, para essas comunicações, enfim, ele tinha sócios para isso. E a gente vai conhecendo um pouco dessa história lá nas Névoas da Tempestade. Mas um outro ponto interessante foi que John Dee, tamanha fama dele, esses atributos tão peculiares, ele foi inspiração para o Shakespeare escrever A Tempestade, a última obra que ele escreveu sozinho. Os especialistas dizem que é uma possibilidade que foi mesmo John Dee o inspirador do personagem Próspero, que está numa ilha encantada com a filha dele, Miranda, ele que sofreu um golpe, era o Duque de Milão, se não me engano, e o irmão dele arma toda uma situação e vai usurpar esse trono, e ele vai se refugiar ou vai ser exilado nessa ilha. Então a peça começa com um navio enfeitiçado, numa tempestade enfeitiçada, levando dentro dessa embarcação todos os personagens que participaram dessa trama para um acerto de contas. É uma peça muito legal. E aqui eu quero ler um trechinho da apresentação feita pelo José Francisco Botelho, que também foi o tradutor, que fez um trabalho maravilhoso. Mas eu queria aqui ler um trechinho dessa apresentação que ele faz explicando a obra A Tempestade. A Tempestade é uma obra sobre mundos estranhos que se entrechocam e se misturam. Uma peça em que identidades se perdem, se reencontram e se transformam, em que natural e o sobrenatural se sobrepõem, em que o humano é constantemente assediado pelo além do humano ou pelo aquém do humano, às vezes encontrando seu reflexo revelador naquilo que lhe parece contrário. Lendo essa nova tradução da Companhia das Letras, da Penguin, feita pelo José Francisco Botelho, vendo todos esses comentários que ele fez, eu fui vendo, eu já tinha acrescentado ao livro trechos da Tempestade, né? Eu fui permeando a história com paralelos com essa história de Shakespeare. E aqui eu fui percebendo esses paralelos com a Miranda, esse espelho de obsidiana que poderia refletir para você se conhecer melhor, que você pudesse olhar para dentro de si mesmo nesse reflexo, muitas vezes oposto, muitas vezes refletido nos seus inimigos. E aí eu fui construindo, fui lapidando toda essa história, onde a gente tem a Beatriz Forman entrando numa série de aventuras, ela já mulher, aos 26 anos, lutando para ser escritora, para ganhar seu público, para ser conhecida. Ela vai enfrentar esse autoritarismo do padrasto que continua perseguindo, que continua sufocando a personalidade dela, os ideais dela, assim como essa vizinha do passado que tinha o espelho de obsidiana, que acabou perdendo, que acabou sendo presa, porque ela e a avó dela, de fato, faziam parte de uma seita diabólica, enfim. E ela acaba sendo presa por uma série de crimes. Então Beatriz vai se ver aí lutando para ser ela mesma, para descobrir o mundo, para ser Beatriz Forma. E aqui eu queria também, ao final dessa apresentação do Botelho, acrescentar mais um pouquinho aqui de tempero para a minha história nas Névoas da Tempestade. A aceitação da mortalidade por parte de Próspero
contrapõe-se à descoberta do mundo por parte de Miranda, herdeira não da ilha, mas da própria vida, com suas possibilidades de êxtase e desilusão. Porque a história, a tempestade, como eu disse, começa com o Próspero e a filha dele, Miranda, exilados nessa ilha. Ela que não conheceu nada do mundo, que ficou isolada ali por uma série de acontecimentos que envolveram o pai dela, Próspero, John Dee, o personagem inspirado por John Dee. E a partir do momento que a peça se vai acontecendo, que esses crimes, que essas traições vão sendo reveladas, que o passado se mostra e vai sendo esclarecido, a gente vai vendo essa Miranda ganhando a autonomia da vida dela, as rédeas da vida dela. E é isso que a Beatriz procura. Procura pela vida dela, por se assenhorar de tudo, por ser a segurar essas rédeas e ser quem ela quer ser. Ser ela própria. Então é isso que está por trás de Nas Névoas da Tempestade. Então vem de um conto que foi crescendo à medida que eu conheci mais a história de John Dee, da família dele, que de fato tem um final bastante trágico, mas é interessante da gente ir notando isso na história, esse sócio mau caráter que ele consegue, a relação dele com a Jane Dee, uma mulher excepcional para sua época, uma mulher que trabalhava, uma mulher que tinha poderes diferenciados. E também da Tempestade, uma suposta homenagem, uma inspiração que esse John Dee deu para Shakespeare escrever a sua última peça, que é cheia de magia, que é encantadora e que é essa descoberta do mundo por parte de uma jovem. Então é isso, a gente vai conhecer a história de Beatriz Forma. Eu vou parar por aqui, eu acho que eu já falei bastante de alguns aspectos, esse é só o pontapé inicial para essa história que mistura suspense e romance com uma boa dose de magia. E eu fico por aqui e a gente se vê no próximo vídeo.